Olá, gente! Hoje eu vou fazer um tutorial sobre escrita brush. Vou mostrar para vocês o material, qual o diferencial do material a ser usado em relação a outras canetas, alguns exercícios bem simples, técnicas para facilitar o caminho de vocês na construção dessas letras. E também vou junto com vocês as letras minúsculas. Então, esse tutorial eu vou trabalhar somente com as letras minúsculas, que, por incrível que pareça, são as principais. E depois, no próximo tutorial, vou apresentar para vocês as maiúsculas. Apresentando o material para vocês. Primeira coisa a dizer é o que é brush. Esse nome, ele já está em inglês e quer dizer pincel, tá? O formato da ponta de uma caneta brush sempre terá esse formato aqui. Algumas mais finas e mais longas, outras mais grossas e mais curtas, mas sempre tem esse formato aqui, tá? Agora, muito importante para dizer para vocês: diferente das outras canetas, essas aqui são as coloridas, as Koi Color Brush Pen, tá? E essas daqui são as Pigma Micron, e aí tem três tamanhos. Essa daqui é a Bold Brush, que tem a ponta grossa, Medium Brush, que é a ponta média, e a Fine Brush. As Koi Coloring só tem ponta média. Bom, além de delas terem a ponta, como eu disse para vocês, ela tem um diferencial muito grande em relação a outras canetas. Eu vou mostrar para vocês, essa daqui é uma Bold Brush, olha como ela dobra, olha como ela flexiona, tá? Isso aqui eu tô mostrando na minha pele, mas no papel ela tem o mesmo efeito. Então é por isso que ela é chamada de brush, caneta pincel. Então a Sakura ela produz nas cores preta três tamanhos e nas coloridas ela produz no tamanho médio. E o que você pode fazer com esse material? Você pode colorir e você pode escrever. As Koi Coloring Brush Pen você pode fazer as duas coisas. Como elas já são coloridas, né? Então dá para ser feito a coloração de algum desenho que você queira fazer, ou até mesmo a escrita. Já as Pigma Brush eu prefiro mesmo na escrita, mas também pode ser utilizado para coloração de pequenos espaços, tá? Aí vai da sua necessidade. Nesse tutorial eu vou utilizar uma Watercolor Pad, que é um papel para aquarela. Ele, além de ser bem grosso, já que é para aquarela, ele é um papel bastante absorvente, absorvente no sentido de segurar a tinta e não de espalhar, tá? Ela não espalha com facilidade como seria num outro papel comum. E vou utilizar uma Pigma Medium Brush, tá bem? Mas poderia utilizar qualquer uma das cores aqui, coloridas, enfim, ou tamanhos, poderia ser qualquer outra. Mas aqui, como eu quero que fique bem visível, eu vou utilizar um tamanho médio que já é o suficiente. Olha a ponta dela. E todos esses materiais vocês podem encontrar na nossa loja www.escriba.art.br. Vão lá conhecer o material, enfim, outros materiais que temos lá para caligrafia profissional, materiais técnicos. Tem bastante novidade sempre chegando, então visitem a nossa loja. Bom, antes de começar, eu vou mostrar para vocês alguns materiais que eu tenho aqui que eu fiz, tá? Para vocês darem uma olhadinha. Essa daqui é escrita brush. Aqui eu colori todas as borboletas com a brush e aqui eu fiz uma técnica de degradê utilizando a Koi Water Brush, além da Koi Coloring Brush Pen, tá? E essa com essa dá uma combinação de degradê, tá bem? E em algumas situações imita aquarela também. Bom, então dá para vocês escreverem. Essas aqui são as coloridas que eu fiz. Dá para vocês preencherem, pintarem, como vocês viram naquele anterior. Esse aqui só tem um detalhe. E para eu fazer essas outras partes em preto, que é a base da letra, olha só. Todas essa parte em preto eu utilizei a caneta Nanquim Pigma Micron, tá? Aqui é uma 3, mas se eu não me engano, eu utilizei a 5 nesse material. E aí, eu colori. Então, dá para colorir e dá para escrever, que é o objetivo, inclusive, de mostrar para vocês nessa aula. Dá para a gente escrever. Aqui foi utilizado uma Bold Brush.
Aqui eu utilizei vários tons de rosa, então dá pra vocês misturarem as cores entre si. Ó, e dá pra fazer, como eu disse pra vocês, não precisa ficar preso somente às cursivas. E aqui eu utilizei mais uma vez a Pigma Micron junto com uma Medium Brush, tá? Nessa parte mais larga eu utilizei Medium Brush. E aqui nesses desenhos eu utilizei a Pigma, a Nankin Pigma Micron. Começando os exercícios. O primeiro exercício vocês têm que. O primeiro e segundo exercício é muito importante que vocês prestem atenção no movimento que a caneta faz. Toda vez que você for escrever a letra e ela tiver um movimento descendente, você vai pôr a caneta para trás. Dessa forma. E não pegue muito na ponta. Pegue um pouquinho mais para cima. Para liberar a ponta, a flexibilidade da ponta. Pronto. Façam bastante, até que vocês peguem também a inclinação ideal para que ela não fique sem uniformidade. É interessante que ela tenha a mesma direção sempre. Com menos inclinação ou com mais inclinação, não importa. Agora você vai fazer o movimento ascendente, que é subindo. Quando a letra tiver um movimento ascendente, você vai virar a caneta para frente. Então, essa é uma técnica. É importante que vocês observem isso. Também, segurando um pouco mais acima. Que aí vai facilitar o traço para que ele fique mais fininho. Pronto. Agora vocês vão juntar esses dois movimentos e dois traços. Então, observem. Desceu, movimento descendente. Movimento ascendente. Faz uma pequena voltinha em cima e uma pequena voltinha embaixo, como se fosse um tio. Opa. Agora vocês vão fazer uma espécie de N ou M, como se fosse uma perninha do N. Então, podem fazer várias vezes, aqui eu faço pouco para poder o vídeo não ser tão extenso. Olha só, é como se fosse um C, tá? Você vem forçando a caneta nesse sentido, toda vez que descer para trás. E aí, sobe fechando. Exercícios terminados, nós vamos para as letras. Antes de começar com as letras, é importante eu falar para vocês da proporção que as letras brushes têm. Aqui não dá para vocês verem porque está bem fraquinho, mas eu fiz espaçamentos de 2 centímetros.
Esses 2 centímetros, eles servem para eu encaixar a letra em si, por exemplo, a letra A. E a parte de cima, que também tem 2 centímetros, é a quantidade repetida daqui de baixo aqui em cima, é onde eu vou colocar a haste. E a parte de baixo é onde eu vou pôr a perninha. À medida que eu for fazendo, vocês vão fazer. Aqui eu tô usando um tamanho de ponta média. Então, eu posso usar 2 centímetros, 1,5 centímetros, 2 centímetros de tamanho para as letras. Mas se fosse uma letra bem pequenininha, uma ponta média não dá. E se fosse uma letra bem grande, esse espaçamento também seria pequeno, tá? Eu teria que optar por uma bold brush, por exemplo. Mas 2 centímetros, 1,5 centímetros é o que dá para vocês trabalharem com uma ponta média. Tanto a Koi Coloring Brush quanto a Pigma Brush, que essa daqui é a Pigma. Todas elas são Sakura. Vamos começar então o abecedário minúsculo. Não tenho medo de fazer a letra uma perto da outra, a letra com muito espaçamento entre uma e outra não fica muito legal. Exceção, esse aqui é um traço na horizontal, mas vocês também vão trazer a caneta para trás. Aqui vocês deixem uma pequena voltinha para depois emendar. Observem que essas hastes aqui, ela tem uma pequena voltinha em cima, tá?
Essa daqui era pra ter ficado igual a essa, tá? Eu errei, era pra ter ficado mais larga. A haste do pelo é um pouquinho maior do que o tamanho das letras minúsculas na altura. Era para eu ter feito essa etapa aqui embaixo, mas eu não me lembrei, só para não se encontrarem aqui. Uma observação: o T, a haste do T, ele é menor, ele vai até a metade do caminho, tá? Diferente das outras hastes que terminam, diferente das outras hastes que terminam aqui em cima, ela vem até a metade da haste, das outras hastes comuns. Aqui eu coloquei o X, gente, começando do alto. Mas se ele tivesse vindo do lado de uma letra baixa, por exemplo, o T aqui,
Você pegaria ele daqui de baixo. Como aqui. Digamos que eu estivesse fazendo ele aqui, você emenda junto. Ó. Eu vou repeti-lo aqui. Prontinho. Eu espero que vocês tenham apreciado, que tenham percebido que as nuances dessa letra são bem fáceis, basta muito pouco treino. E todos esses materiais que eu utilizei e mostrei para vocês durante o tutorial, eu vendo na loja www.escriba.arte.br. Vão lá, conheçam a nossa loja. A cada dia que passa, a gente se especializa mais ainda na área de caligrafia. Então, se você gosta, é uma super dica para vocês aproveitarem e conhecerem materiais diferentes. Bom, eu espero que tenham ajudado vocês. Não percam a próxima aula, que será de letras maiúsculas. E para ajudar a gente na divulgação do nosso trabalho, não se esqueçam de curtir o vídeo, compartilhar e inscrever-se no canal. Um super abraço e até o próximo tutorial!